Salve pessoal, beleza? Bora para mais um vídeo aí da série do SM, do 0 ao 400. Já eu mostro aí para vocês como é que tá o andamento aí do SM. Antes queria dar o recado rapidinho. Quem quiser tá entrando aí na nossa guilda, né? A Domínio, aqui no servidor Elfaim, entre em contato comigo lá no Instagram, que eu vou estar passando as regras aí, né? Se tiver de acordo, né? E tá querendo fazer parte aí conosco, né? Só chamar lá, beleza? Tá aí na descrição do vídeo, contato aí do Instagram, beleza? E caso queira comprar Wcoins, vou deixar aí também na descrição o link do Daniel do Fan Games Studio. É, Wcoins aí com preço mais bacana, né? Um comprovante, tudo certinho, beleza, galera? Então vamos lá. Alguns vídeos atrás, né, eu tinha falado que depois aí do level 300, mais ou menos, acaba tendo que tá indo para partes, né? Porque começa a ficar mais difícil a gente tá upando em mapas bons, né? E as opções que a gente tinha era Canturum 2, né? Alcamar, um Bind, ou ser carregado aí acima de um Bind, né? Nos mapas aí de Acturum, acima de um Bind tá sendo carregado. Mas em partezinha assim a gente fica bem bacana, né? Eu tô aqui no Alcamar, abri aqui o mapa para vocês. Esse aqui é o HS aqui de Alcamar, né? Então a gente tá numa parte aqui, né, com o pessoal aí da guilda, e tá dando pra gente tá upando aí, né, nesse mapa aí. Caso eu fosse querer upar em Alcamar solo, né, sozinho, eu não ia aguentar. Uma por ele ser um SM, né, que tem pouquinha defesa aí no começo do jogo, mesmo com itens bons, né, ele até que tá usando uns itens legais, né, que é o legendário, ó. Berneck, né, uma asa aí mais 9. Mesmo assim a defesa dele é bem baixa, né? Então ia acabar não dando pra gente tá upando em Alcamar o K2. Quando eu tô solo, eu tô indo lá pra Atlas 3, né? No caminho de Tarkan. Deixa eu ir lá rapidinho e vou comprar uns potezinhos aqui que eu esqueci. Spots, deixa lá preparado, né, caso precisar. E onde que eu tô upando solo, né, quando não tem parte? Poxa, não tem lugar nenhum, não tem ninguém para mim tá upando. Onde que eu tô, né, deixando o char? Eu venho aqui por Tarkan, desço aqui para baixo pro final de Atlas 3. Eu fico aqui, ó, onde tá essa summoner, tá vendo? Aí eu consigo até que pegar uma experiência até que razoável. É, consigo pegar em vez em quando aí alguns chaos, né? Vale bastante a pena. Os mobs daqui não tem muito HP, então é bastante interessante tá deixando nesse lugar aqui, né? Mas como eu tô em parte, né, eu vou ficar lá com o pessoal, que a gente consegue uma experiência aí um pouquinho maior. Lá. Aqui, né, é o Alcamar, já é o primeiro mapa elemental, né, o mapa elemental mais fraco, né, que tem, seria esse Alcamar. Ah, o caminho é um pouquinho grande, ó, tá vendo, os monstros já tira até que uma vida nossa aí razoável. Um ataque que ele deu já saiu uns 30% aí do life. Então acaba sendo inviável a gente tá upando solo. Pronto, chegamos aqui no HS de novo. Agora com os potezinhos aí para tentar garantir ficar aí sem riscos. E é isso aí, galera.
Depois do nível 300 aí, que abre esses mapas elementais e a possibilidade de estar upando em Kanto 2, tentem fazer parte, né? Tenta fazer amizade aí com o pessoal, tenta estar em alguma guild, né? Se for do servidor Alphain, já aproveita, tá tentando entrar aí na nossa guilda, né? Vai ser bastante bacana aí para estar rushando esses levels até chegar no 400. E como que tá a build, né? No momento aí do SM. Eu tô no level 325, tá um andamento um pouquinho mais devagar, né? Upei um pouco aí só desde o último vídeo. Força mantive no 230. Mais pra frente eu vou começar a colocar mais força, né? Porque quando eu for atrás de um ABA, né, pra ele, vai necessitar aí de mais força, né? 300 e poucos. Não lembro exatamente quanto que precisa, mas é 300 e alguma coisinha. E agilidade, né, eu tô com 481, vou deixar aí mais ou menos até 500 e pouquinho e upar os últimos pontos em agilidade na quest, né, do level 400 e a quest do level 380. Elas dão um pouquinho aí de ponto pra distribuir, né, vou tá upando o resto aí depois que chegar no 500 e pouco aí de agilidade. Energia, mantive aí o 1100, né, por enquanto aí tá de bom tamanho. Primeiro agora ajeitar a agilidade Strength, né. Então 400, e se sobrar alguma coisinha, eu volto a colocar ali em energia. Beleza, galera? Tá mais ou menos isso aí. Ó, tô pegando aí em torno aí de 380 para 400 de experiência. E aproveitar as partes aí até a gente tá rushando o level 400. Talvez eu vou tá colocando ele no servidor Gold. Por quê, né? Eu peguei bastante prêmios, né? Deixa eu abrir aqui. Isso. Ó, eu tô com bastante prêmios, que tudo isso aqui eu ganhei uns eventinhos aí da WebZen, né? Não comprei nada, é tudo ganhado. Ó, Pet Esqueleto, Esqueleto Ring, Wizard Ring, ó, Talisman Ascension, Bless, né? Bless não, é Ball, né? Zentas, ó, outro Talisman Ascension. O que que a gente tem mais de legal aqui? Tem os scrolls, né, de mana, defesa, vida, ó, mais ball. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa interessante aqui. Ó, Wings, Ancient Devil, é bastante bacana, 3 dias, Esqueleto Ring, Sim Ascension, 7 dias, ó, Gold Channel, 7 dias, Gold Channel, 3 dias, Sealware, né, 3 dias, então tem bastante coisa. E foi tudo ganhado, ó, bastante Globin Points, ó, mais Scrolls, ó, mais Pet Esqueletos. Então tudo isso aí eu peguei aí, ó, mais um dia de Gold. Tudo isso aí eu peguei direto da WebZen, né, de todos os eventos. Fui juntando aos pouquinhos. E por que que eu não usei antes, né? Tipo, ah, se tu já tá com isso aí tudo guardado, por que já não usou logo de cara? Porque eu quero chegar mais ou menos no level 350. E do 350 pro 400 é onde demora bastante aí pra tá upando, né? Então meio que não adiantava nada, né? Eu saí usando tudo ali no começo do jogo e chegar nesses níveis aí que demora mais e acabar empacando, né? Então resolvi guardar, upando aí na raça mesmo, até o level aí 300 e pouco. E depois eu tento rushar aí rapidinho 400 com ele, né? Aí fica aí um vídeo aí mais pra frente. Mas de restante é isso aí, galera. Era pra mostrar um pouquinho aí como é que tá o andamento aí do SM, né? Onde que eu tô upando, né? Aqui, Alcamar até que é legalzinho, ó. Tirando aí, ó, 400 e pouco de experiência, tá vendo? Melhor do que isso aqui o Bind, né? Só que aí precisa tá com uma parte aí que o pessoal tá batendo bem. Todo mundo que tiver batendo bem, dá pra ir lá pra um Bind. E acaba sendo mais legal. Ou, como eu falei, né, ser carregado aí, pegar um mapa mais alto, ficar lá paradinho e deixar o cara te upar. Mas isso aí é mais difícil acontecer, né? Então, beleza, galera. Até o próximo vídeo aí. Lembrando, né, quem quiser fazer parte aí da guilda, me chama lá no Instagram, no servidor Alphain. Beleza, galera? Falou!